tudo com 4 centímetros. 4 centímetros. Eu vou estabilizar mais uma vez, seguindo a costura que eu já tinha feito no bolso. Isso é muito importante fazer para você que não tem muita prática. O bolso já está estabilizado. Agora eu vou colocar a alça com a argola. Agora aqui eu vou anexar essa tira, que seria a alça da minha carteira, tá? Eu estou usando essa argola aqui, que tem 1,5 centímetros. E essa tira é super fácil fazer. Então é assim, eu corto uma tira, eu cortei no comprimento da minha alça com 20 centímetros, tá? Então eu tenho 5 centímetros de largura por 20. Então, com o ferro, eu passo o meio, depois eu vinco aqui na lateral dos dois lados, e depois eu vou dobrar e vou costurar dos dois lados, que vai ficar assim, olha. Mas, de toda forma, essa tira que está aberta, eu vou costurar e você vai ver como ela é feita. Então, eu vou fixar essa argola aqui na minha carteira. Eu vou colocar do meu lado direito, bem aonde está o meu cursor do zíper. Vou fazer bem aqui abaixo. Eu vou estabilizar essa alça também para eu trabalhar com segurança para que ela não fique torta na hora que for fechar. Agora eu vou fechar essa tira, mas eu vou fechar já com argola para fazer um acabamento bacana. Então, o que eu vou fazer? Eu coloquei, aí eu vou virar direito com direito, abrindo aqui onde eu tinha vincado, ó, e vou fechar. Aí fechei e ela já está posicionada na argola. Aí no ferro você abre essa costura, ou pode abrir com o dedo mesmo, tá? Aí você vem obedecendo esses vincos aqui que você já tinha feito anteriormente com o ferro. Então eu vou dobrar aqui costura com costura. E vou para a máquina pespontar a minha alça. Como já está vincado, é só com o movimento com o dedo que a alça, a dobra, vai para o lugar, ó. Tá vendo? Olha aqui, ó. Então você ajeita e vai costurando. Ajeitando com calma e vai costurando. Agora eu vou pespontar do outro lado também, para dar um acabamento bacana. Viu como é fácil? Ficou uma alça para carregar a sua carteira de almoço, a sua carteira com porta celular. É bem prática. Olha aí. Tá? Aí eu vou trazer tudo para cá e agora eu vou fechar a minha carteira. Venho aqui, então eu vou identificar aqui
aspenses. E vamos alfinetar. Já estamos no final do processo. Aqui de novo. Aqui é importante você coincidir aonde termina o zíper e já deixar firme. O mesmo para o outro lado. Aqui. O forro eu vou alfinetar. Lembrando que eu tenho que deixar primeiro o zíper aberto, senão eu não vou conseguir desvirar, ok? E depois, coincidindo, lógico, as pences. E aqui embaixo, deixar uma abertura para poder desvirar, desde que caiba a sua mão. Agora eu vou dar os piques aqui nos cantos arredondados e vou desvirar a carteira. Desvirada. O forro aqui você pode fechar na máquina, ou se preferir, ponto invisível. Eu fechei na máquina. Aí você ajeita aqui, esticando. E a sua peça está pronta. Aqui tem mais um compartimento, que seria esse bolso. E aqui cabe até um celular, a sua carteira, enfim. Se você quiser, você pode seguir a mesma ideia, que seria o mesmo modelo, e pode acrescentar uma lapela, como eu fiz aqui, olha. E na lapela eu acrescentei o aviamento, e junto com o botão de imã. Se você preferir, pode fazer assim também. Olha aqui. Fica bem bacana também. Aqui tem duas ideias com a mesma base. Simples assim. Espero que tenha gostado. Curta e compartilhe nosso vídeo, se inscreva no canal e não esqueça do sininho. Siga-nos no Facebook Afonso Franco Tecidos e acesse nosso site afonsofrancotecidos.com.br. Tchau, até a próxima!